Porto Murtinho, participa do 5º Festival Internacional da Cultura, Pesca e Turismo. O professor Romero nos fala sobre esta inclusão através do Karatê. Esse projeto tem como finalidade, né, tirar essas crianças ociosas, né, dos riscos que as ruas oferecem, né, e oferecendo para ele um esporte sadio, né, onde nós visamos muita disciplina. Né. Quantas crianças participam hoje do projeto Esporte É Vida? São uma média de 170 crianças, né, que participam deste projeto, né, tocado pela Prefeitura, a Marinha do Brasil, né, e estamos aqui na luta, né, para levar esse esporte adiante, né, com essas crianças. E o que mais aqui nós temos como objetivo, sempre falamos isso, que o Karatê é só uma desculpa para que a gente possa plantar coisas boas na cabeça dessas crianças. Né.